Hein, Xaxá, como que é essa história aí que Tiringa agora é fake, é? É, na internet rola os boatos aí no Twitter que o Tiringa é fake, que ele é ator. Será que ele é? Ô Tiringa, vem cá! Se for... vem cá! Amiguinho, é pra fora, maluco! E aí, Tiringuinha? Como é que você tá? Esse daqui é aquele pilantrazinho que foi lá naquele dia, na casa lá, foi? O pagode da ofensa, pô. Foi, a gente foi porque a gente ama. Deixa eu falar um negócio. Nós ficamos fazendo um doido daquele, acaba dormindo. Não, é, igual o Gugu fazer com o ET Rodolfo. E eu tenho nada a ver com o Gugu, porra, irmão, você tá relando minha porra de Gugu não, vai te lascar, rapaz. Mas o pessoal tá falando na internet que você é fake. Como é, estourou? Estão falando na internet, no Twitter... Amigo, vai te lascar pra uma porra. Que porra é isso aí? É fruta. Você é besta, seu fela da puta. É o pessoal ou é você que tá dizendo? Não, o pessoal tá dizendo no Twitter. Quem tá dizendo é você, seu fela da puta. A gente postou o vídeo lá. É esse fela da puta mesmo. Ô, João, vem cá. Ô, João. A gente postou o vídeo lá e o pessoal falou... Ô, João, filma aqui pra mim, por favor. A gente postou o vídeo lá acordando. Lembra que a gente te acordou aquele dia? Aí falou, esse Tiringa é fake. Tiringa é fake. Eu tô te ensinando como é que trabalha na internet. Quando você faz um negócio, as pessoas às vezes falam que é fake. Sabe o que é fake? É quem é falso, coisa que não existe. Aí eles falam, o Tiringa é fake, coisa falsa. Vocês querem dizer que eu não inseto? Olha o Tiringa fake! Aí eu inseto, porra! Os caras vão olhar o Tiringa fake! Vai pra puta que pariu também, seu filho da puta! Vai se lascar também você! Fica mais você longe um pouquinho, mais longe, pra pegar mais... Estão falando que você é fake! Eu queria que eu tivesse com o meu candidato aqui, que eu ia ensinar você como era fake! Você nunca ouviu falar em fake news? Falando, o Tiringa é fake news! Ai, te lascar, arrombado! Não é ele não, ele tá dando um toque pra gente. Eu não preciso de toque, de fila da puta nenhuma. Você vai dar toque na puta que lhe pariu, seu fila da puta. Tá se arrombando. Ele leva tudo, você leva tudo por trás. Leva por trás do quê, seu preço? Fila da puta, mano. Enchendo o saco. Então tá bom, pra você não ser fake, olha pra câmera e fala, Brasil, eu não sou fake. Brasil, eu tô aqui, vai te arrombar. Vai te arrombar. Ô, Tiringa, o povo tá falando que tu não existe, não. Agora tá completamente enganado, viu? Você é um dos que tá enganado, viu? Estão falando. Eu incerto, aqui tá vendo eu aqui. Não. Você tá vendo que eu. Você tá cego, não. Abra os seus olhos, seu fela da puta. Tem gente que fala assim. Sabe uma coisa? Esse fela da puta vai morrer. Vai mais nós. Calma aí, deixa eu só falar um negócio pra tu. Aquele, é sério, tem um pessoal aí que tá falando, enfim, eu não vou entrar em detalhes, que nem compensa, não preciso perder tempo com isso. Mas tu lembra que um dia teve um outro cara que veio falar as merdas pra tu e tu falou que ia fazer o quê se tu tivesse com teu canivete? Eu ia dar uma pregada tão grande no rabo do sovaco dele que ele ia morrer se rindo. Se ele deixasse de ser safado. Mas fala que se eu tivesse com meu canivete aqui, eu ia dar uma pregada tão grande assim. Ele morrer se rindo. Eu já li na internet, em Twitter, essas coisas que falaram que você é um ator. Ator, vai te lascar, tela da puta. Ator, não é ator, não. Ator. Ator, de novela, sabe? Ator. Estão falando que você é um ator. Você sabe o que é que você tem que fazer? Vai cuidar de sua vida. Olha lá. Cuidar de sua vida. O Tiringa é fake ou não é? É fake ou não é? Vai se lascar. Aí é um ator. Vai embora, seu fela da puta. Vai embora, seu fela da puta. Porra da perna. Aí, ó, volta aí, ó, tá vendo? Tô enchendo, sabe pra que eu vou sair fora daqui? Olha o outro ali, ó. Vai se lascar, seu cu! O povo tá dizendo, Tiringa, não sou eu. Você com eles, que eu não vou se lascar, rebanho de porra da terra. Calma, Tiringa, vem cá, porra, sério, vem aqui. Tiringa, vem aqui, sério, porra. É o primeiro homem que eu vejo ficar bravo, só pra você chamar de ator. Ó, Tiringa, então, por favor, vem aqui rapidinho, sério, por favor, vem cá. Vem cá. Isso. Eu não fico com você, eu não tô com brincadeira não, por favor, é só pra finalizar o vídeo que a gente tá filmando. E tá mostrando que você não é ator não, você é fake.
respeito, porque vai se lascar. Também você é outro. Peraí! Você quer se levantar lá mais? Olha ali, olha ali. Fale pro povo. O que esse povo vai ter que fazer? Esse povo que fala que você é fake. Esse rebanho de corno, sabe? Uma palavra pra puta que pariu. Não se inscreva no canal aí, não. Se tiver inscrito, vai assistir todo o inferno. Vai se inscrever na casa da fé. Seu arrombado da fé. É pra se desinscrever. É pra se desinscrever. Seu rebanho de arrombado. Mas na internet é o contrário, tem que falar pra se inscrever. Não, não, senhor. E você caia fora, viu? Se liga na parada, porque senão a qualquer momento ele pega. Oh. E se eu lhe der uma facada no rabo do sovaco, você vai morrer, tira o braço, viu? É amigo nosso. E é porra de amigo. Então tá bom, fala o que o povo tem que fazer pra assistir nosso trabalho. Só finalizando. Fala, pô. É, se inscreva nessa porra. E os que falam que tu não exerce? Os que falam que eu não exerce, vá pra puta que pariu, viu? E bota na sua cabeça, seu filho da puta, que você não é cego, não. Você tá me vendo aqui, ó, eu aqui, tá vendo aqui? Virado pro cama atrás pro portão do inferno, sou eu. E os outros que não. Os outros que não estão por dentro desse clima aí, se inscrevam, dê o like, se inscreva e bota pra arrombar. Mete o dedo e bota pra arrombar. Valeu aí? Não pode falar bota pra arrombar. Bota! Por que não pode? Porque no meu canal eu não falo. Ah, no seu, no seu, o seu é seu, porra. Não é meu, vai se arrombar. Galera, então é isso aí. É fazendo esse videozinho assim só pra descontrair sobre Tiringa Fake. Esse é o meu parceiro Xaxá, da turma do Pagode da Ofensa. Ó, galera, tá boa, mano. Dá muito medo ficar perto do Tiringa. Qualquer hora parece que vai puxar uma faca, velho. Mas e aí, é fake? Porra, claro que não, mano. Tô sendo xingado há uma hora aqui. Se fosse fake, pô. Valeu. Valeu, galera. Tamo junto.